Não é corda não, isso é um ferro. O ruim é pra subir, amor. Aí é fundo, amor? Cuidado, hein? Ai. Vai comer, né? Ah, não, não vou descer aí não. Segura, amor. É mesmo que eu tenho que descer aí, amor? Hã? Tô com medo. Ah. Ai, amor, que delícia. Hã? Já tem uma corda pra pular lá. Quem que pula daí, será? É bem uns doidos, né? Olha, pegou, amor! Deixa eu ver. Aqui, amor. Amor, que peixe é esse? Olha, você nem cortou e já pegou. E agora? Vai jogar de volta? Que peixe é esse? Tem um balde, né, pra você ver. Hã? Na verdade, tinha que ter Ah, um amor, balde. não tem. Eu trouxe, mas falar com as crianças. Vai morrer mesmo, põe ele aí. Tira os bagulho da sacola aí, põe na sacola. Mostra ele aqui. Não caiu. Era assim, né? Ah, mas que bom.